Fala galerinha do YouTube. Eu vou estar dando umas dicas aqui para vocês sobre algumas coisas do Clio. Ok? Esse aqui é meu Clio 1.0, 16 válvulas, sedã. Então eu vou estar dando umas dicas aí para vocês de suspensão hoje, tá? Eu já levei esse carro em tudo que é mecânico, porque aqui em Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, a gente não encontra mecânicos bons. Só aqueles que querem te tirar dinheiro e trocador de peça, ok? Então eu mesmo, pesquisando, descobri que esse carro ele faz um barulho infernal, e o meu ele tá com um barulho infernal assim que parece que é amortecedor, coxim de amortecedor, parece que é pivô e não é, e desmonta e monta, e não é nada disso, tá ok? Então eu vou dar uma dica para vocês aí, que esse carro ele é bem problemático nessa questão, nessa parte, então vale a pena seguir a dica aí. Tá ok, pessoal? Vou mostrar para vocês aqui. Bieleta da suspensão, pessoal. Vou mostrar para vocês aí a folga que tá. Essa é a folga que tá a bieleta. Tá ok, pessoal? Então, eu vou pegar e tentar simular o barulho que faz de dentro do carro para vocês verem como é que é, mais ou menos. Só um minutinho, pessoal. Então, pessoal, não sei se deu para pegar bem no vídeo aí o barulho que faz de dentro do carro, mas é um barulho infernal, é um barulho desgraçado. Dá uns estralos que parece que tá caindo a roda fora, e é só a bieleta. Eu já mandei trazer já as bieletas, uma dica aí para vocês também, pessoal. Que dependendo se vocês andam mais em carro em asfalto, o desgaste dela é bem menor. Se vocês andam mais em ruas de paralelepípedo ou estrada de chão, o desgaste do Clio, principalmente Clio, Sandero, Logan, ele tem um desgaste bem elevado porque é um material muito vagabundinho, é um material muito simplesinho. Então, 3, 4 meses tem que trocar as bieletas, né? E aqui no meu Clio eu vou botar as bieletas, uma dica para vocês, as bieletas da S1097, tá? Ela dá certinho. Só outra dica, quem usa roda 14 de liga leve, tem que cuidar porque ela raspa por dentro da roda a bieleta. Tá? Tem que cuidar porque ela raspa por dentro da roda por ela ser um pouco maior. Mas ali na questão das homocinéticas ela não pega em nada. Tá ok, pessoal? Então eu estou usando roda 15. Ok? Estou usando roda 15, então no meu caso aqui é bem tranquilo, não vai pegar. Parece, não tenho certeza, que as rodas originais de ferro do Clio não tem esse problema. É somente as rodas de liga leve 14 que tem esse problema por causa do offset dela, que é mais para dentro a roda. Então quando o lado direito, quando esterce todo a direção, então ela tende a raspar pelo lado de dentro, tá ok? Então essa aí é uma dica para vocês que estão com problema na suspensão. Verifique as suas bieletas, tá ok? E se tiver Clio, Sandero, Logan, essa linha da Renault aí, podem colocar as bieletas da S1097, tá ok, pessoal? Falou!